Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou em frente ao local. Para quem conhece aqui a Invocação do Mal, vocês viram aí a última vez que eu trouxe o vestido, deixei durante o dia, fiz o retorno à noite, certo? Aonde tiveram os contatos ali. Cara, parece que eu escutei algo. Cara, estranho, parece que eu escutei uma voz no ouvido agora, pessoal. Muito estranho. Cara, muito estranho mesmo, tá, pessoal? Cara, foi muito estranho. Eu escutei algo no meu ouvido aqui agora. Cara, você é louco? Mas é isso. Retornando aqui em Invocação do Mal, certo? Espero obter algo pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Escuta. Cara, tem algo me seguindo aqui, ó. Espero que a câmera tenha pego aqui. Cara, olha isso, pessoal. Bom, eu vim com o intuito de estar indo àquela cocheira, como eu falei pra vocês, certo? Vou estar indo rápido lá e voltar rápido, certo? Cara.
Cara, é complicado cortar esse mato aqui, não é fácil. Pra mim voltar logo nessa casa, esses vidros já estralando aí. A altura do mato, cara, não é fácil passar aqui. Já estralando. Esse mato dessa altura, essas coisas assim. Esse? Diferenciado o cheiro. Opa! Olha isso, pessoal, dá uma olhada ali.
cara, cê é louco? Cara, coisa horrível. Sentimento forte ali, pessoal. Cara, que sentimento forte. Parece que eu tô vendo algo lá, pessoal. Olha, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada. Cara, cadê o negócio? Tava ali? Cara, eu juro ter visto algo aqui, pessoal. Essa câmera focar aqui, porque, cara, impressionante. Cara, parece que eu tô vendo algo ali, ó. Cara, parece que eu tô vendo algo ali, pessoal. Cara, olha isso, mano. Cadê? Cadê o negócio que tava ali, pessoal? Opa! Cara, dá uma olhada naquilo lá, pessoal. Olha isso. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Olha isso, olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso. E a porta fechada, cara. A porta fechada. Olha isso, pessoal. A porta fechada, ó. Cara, eu tô inteiro arrepiado, cara. Dá uma olhada aqui, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso pra vocês verem. Olha isso, tá enrugado aqui, ó. Chega e enruga o couro aqui, ó. Opa, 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 opa. Eu peço licença, cara. Dá uma olhada aqui, pessoal. Olha isso. Eu peço licença aqui do local, cara. Tô inteiro arrepiado.
Cara, que sentimento horrível aqui, pessoal. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Entre em comunicação comigo, eu peço. Opa, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Você é louco. E olha isso como é que tá, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Cara, onde foi parar? Cara, impressionante. Cara, tá difícil de abrir aqui, ó. Opa, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada. Cara, e dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso, pra vocês terem uma ideia. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Cara, cê louco! Opa! Escuta. E olha isso. Cara, cê louco!
cara, dá uma olhada nisso, dá uma olhada nisso, pessoal. Opa. Cara, olha isso. Dá uma olhada nisso, pessoal, tá feito. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco?